Fala galera, beleza? Eu sou o João, seja bem-vindo ao canal JP Games. Então galera, hoje eu trago a demo do jogo Kirby Return Dreamland Deluxe. Tô jogando Nintendo Switch, vamos lá! Thank you.
Galera, tá gostando do vídeo? Deixa o like, se inscreva no canal.
Thank you.
Aí, galera, chegou o fim. Se quiser continuar, tem que comprar o jogo. Obrigado por ter assistido. Valeu!